Senhoras e senhores, na 10ª edição do Rio das Ostras Jazz and Blues Festival, temos o prazer de receber agora Gabriel Leite.
bom dia a todos. É um prazer estar aqui hoje fazendo esse show para vocês. Acho que não vai chover mais não, hein? Vamos torcer para não chover. Bom, eu queria agradecer aqui a Azul Produções, em nome do Estênio, um amigo que eu pude fazer agora, que me convidou para o festival. É um prazer estar aqui nos 10 anos do festival, tocando pela primeira vez. Acho que, pelo menos até os 20 anos, os 20 anos de festival, eu quero estar tocando aqui para vocês. E em nome da Prefeitura de Rio das Ostras também, queria agradecer a oportunidade de estar tocando aqui para vocês e mostrar um pouquinho desse trabalho, que, como vocês viram, são duas músicas no começo do show do Guilherme Arantes. O meu DVD, que se chama Melhor Vai Começar, tem obras do Guilherme Arantes, trata a música, a MPB, como estanda. Então a gente faz variações dos temas, né, dos temas, no caso, do Guilherme Arantes. E a gente tem também algumas composições minhas que eu vou tocar aqui hoje no show para vocês. Espero que vocês gostem e que não chova mais. Vamos lá, um abraço. E essa música agora que a gente vai tocar aqui se chama Ser Feliz e é uma das minhas músicas que tem no DVD. Vamos lá. Thank you.
Bom, a próxima música que a gente vai tocar é uma adaptação de uma música que a gente colocou no DVD. É um chorinho, é uma influência muito forte no meu aprendizado musical. Então a gente colocou no show, né, no show do DVD, um chorinho. E a gente vai tentar fazer aqui uma adaptação para vocês, uma música do Pixinguinha, do Benedito Lacerda. A gente vai continuar um pouco nessa levada de samba, mas para fazer uma homenagem a um grande saxofonista americano, pai do saxofonista, né? Quem é saxofonista e quem é admirador de música conhece. A gente vai tocar então Charlie Parker em samba.
Eu sei que é um pouco de abuso, mas vamos lá. A próxima música a gente vai tocar, vai continuar nessa pegada de samba. Vamos lá tocar Noel Rosa.
obrigado. Agora a gente vai tocar um standard bem conhecido de jazz, mas da nossa maneira. We'll be right back.
A próxima música é uma das minhas composições que está no DVD, que está aqui à venda aqui na esquerda de vocês. E se chama Te Amo Assim. E ela tem uma pegada um pouco diferente do que a gente vem fazendo aqui no show. Vamos lá. Thank you.
Obrigado. Queria aproveitar para poder apresentar essa banda aqui, esses amigos que me acompanham. Na guitarra, Danilo Bucão. No baixo, Fábio Bibito. No teclado, Rafael Sena. E na batera, Rauel Mendes. Agora a gente vai fazer mais uma das minhas composições. Essa, infelizmente, ainda não está em DVD. É uma composição um pouco mais nova que o DVD. E eu espero que vocês gostem. É uma música que se chama Presente. Gente, pediram para eu me apresentar de novo. Gabriel Leite, obrigado. Thank you.
Obrigado. A gente vai chegando aqui nas saideiras. Vamos fazer mais duas do Guilherme Arantes aí pra gente poder fechar o show com músicas do DVD. E eu espero estar aqui uma próxima vez pra poder tocar pra vocês de novo. Tá sendo muito bom. Espero que continue assim. Queria agradecer à Prefeitura, à Azul Produções, e por estar participando pela primeira vez nos 10 anos desse evento maravilhoso. Tá bom? Vamos lá, saideiras lá. Obrigado.
Gabriel Leite, senhoras e senhores. Gabriel Leite, na 10ª edição do Rio das Ostras Jazz Blues Festival. Mais uma vez, uma salva de palmas para o Gabriel Leite.